Os números do balanço da Operação Mar de Minas 3, realizada em Capitólio e região, foram divulgados. Em 52 dias, 731 embarcações, 964 veículos e 5 aeronaves foram fiscalizadas. A Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública divulgou o balanço da Operação Mar de Minas 3, que teve início em 9 de fevereiro deste ano e se encerrou no feriado da Semana Santa em Capitólio e região. Durante esses 52 dias, 595 policiais, 217 viaturas, 11 embarcações, uma moto aquática e uma aeronave foram empregados na operação. E a finalidade é efetivamente a apreensão de drogas, a apreensão de armas, fiscalização. E uma operação não só está acontecendo na represa de Furnas, mas também na parte terrestre, fiscalização pela ANAC, enfim. No Lago de Furnas, 731 embarcações foram fiscalizadas, 75 foram notificadas e 13 apreendidas. 19 condutores de embarcações foram flagrados sem habilitação. 11 balsas de travessia foram notificadas, assim como um bar e um posto flutuante. As fiscalizações de aviação civil resultaram em 18 locais e 6 aeronautas fiscalizados, além de 5 aeronaves também checadas. Durante a Operação Mar de Minas 3, 683 adultos foram presos ou conduzidos para uma delegacia de polícia. 45 adolescentes foram apreendidos. Item com alto índice de roubos e furtos, os celulares também estavam na mira dos policiais. 218 aparelhos foram apreendidos. 964 veículos foram fiscalizados e 10 veículos apreendidos. Mais de 60 quilos de drogas também foram apreendidas, entre elas haxixe, maconha, cocaína, crack, drogas sintéticas e loló. Durante as ações, 51 armas de fogo, 38 armas brancas e 10 simulacros foram apreendidos. As fiscalizações nas áreas tributária, agropecuária e de meio ambiente resultaram em mais de 125 mil animais fiscalizados e 784 quilos de produtos de origem animal apreendidos. Nesse período, a operação apreendeu R$1,5 milhão. Participaram da Operação Mar de Minas 3, a Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, a Polícia Militar, Polícia Civil e Polícia Penal de Minas Gerais, Corpo de Bombeiros Militar, Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, além da Marinha do Brasil, Polícia Federal, Receita Federal, Instituto Mineiro de Agropecuária e Agência Nacional de Aviação Civil.